Vai ver que ela ficou preocupada aí com as informações dos produtores de leite da Bahia, porque é realmente uma injustiça, hein? Precisamos de explicação, porque toda essa numerologia aí é concentrada pelas empresas, né? Pois é. Precisamos ter uma igualdade. Os produtores de leite precisam se unir e ter preços instantâneos, cara. Nós estamos. Putz, o homem está chegando em Marte já. Nós estamos ainda com 45 dias para pagar o produtor de leite. Que absurdo. Muito que bem. Ô, Sérgio Braga, atenção aí, porque eu estou aqui no meu YouTube e entrou, faz já alguns dias que entrou um concorrente forte aí para o pessoal que gosta de chegar primeiro na nossa classe aqui do YouTube. Vide o Altemar Crowley, que nem aparece mais. Hoje quem está ponteando aqui a chegada na minha classe é o Deori Feld, de Carambeí, que deseja bons negócios a todos, uma quarta-feira ótima. O Luiz Gonzaga, Arruda Campos e Cesário Lange, chegou cabeça com cabeça. O Ildefonso Alzec, meu compadre de Dr. Camargo, disse que o tempo anda bom para o trigo por lá e já se está preparando para a safra nova, que tem que ser boa, tudo para ser boa. Tá bom, Ildefonso? Deus te abençoe. Ezequiel Malvese, dando um abraço para o Davi, no Sérgio, e vamos em frente. O Adriano Bratkowski, o Adriano é lá de Pranchita, sudoeste do Paraná, dando boa tarde. Ivan Spinelli, aqui de São João, de São Pedro. Não, é São Pedro, né? São Pedro, bairro. Ele não é do bairro Arruda, não. Mas, enfim, de São Pedro, aqui, produtor de café, aqui perto de Guaxupé, sul de Minas. O Adriano Schmidt e Leandro Moura, lá de Cristalina, meu amigo Leandro Moura, muito boa tarde. Olha, faça como o Leandro, hein? Põe o nome da saudação, mas põe o município de vocês, se vocês quiserem que eu os saúde dizendo de onde vocês são. E, preferencialmente, trago alguma informação, se o tempo está assim, está assado. Né, muito melhor ainda, para fazer um videozinho deitadinho no horizontal para nós mostrarmos o Brasil para o Brasil que não conhece o Brasil. Simples assim, né, Sérgio Braga? E nós precisamos falar cada vez mais alto e mais longe, por isso que você sempre sugere para o pessoal dar um likezinho. Para os robozinhos do YouTube, VUPT, né? Jogar a gente, né? Impulsionar a gente. Vamos em frente, Sérgio. É isso aí, curtir, comentar, compartilhar, aí a gente fica cada vez mais forte. Mas interessante, você falou do Leandro Moura lá de Cristalina, Goiás, ele está no YouTube, também está aqui no Facebook, mandando uma saudação aqui para todos que nos acompanham. Juarez Giacomoli, chegou pela frente, o Ezequiel Silva, dando boa tarde, João Batista, Davi da Luz, ouvintes do Tempo e Dinheiro, Paulo César da Costa de Canguçu, o Mauro Mercúrio, João Batista, lá de Caloré, no Paraná, Nailton Santos de Guaíra, no Paraná, de onde chegou esse bandeirão por aí, João Batista, o Doacir Rufino de Batatais, Milton Gindre, de Tangará da Serra, Mato Grosso, o Ezequiel Silva, Maria Lúcia Helena, a Sueli Bellini e também o Fernando Goulart Fonseca de Canoas, Rio Grande do Sul, além do Irineu Pavilac, dando boa tarde, Salete Base sempre conosco também por aqui, João Batista. É um Brasil de audiência. Que nos ajudam a fazer o tempo e dinheiro, porque aqui é tudo ao vivo, né? A gente troca o pneu com o caminhão descendo a ladeira, olha, do lado direito ainda, lá da boleia. Muito que bem. Dito isso, já vimos os principais preços. Claro que a gente vai agora comentar o andamento do mercado, mas antes vamos dar uma passada completa na meteorologia. Davi da Luz, vamos começar com o destaque do Notícias Agrícolas. Nova rodada de chuvas no Brasil, só depois da virada do mês de setembro, mostra a atualização do NOAA. Por enquanto, as chuvas podem ficar restritas apenas ao Rio Grande do Sul, já início do mês que vem. Pode voltar a chover, nós vamos mostrar já já. Mas antes, vamos ao satélite, Davi. Como é que está o satélite? Ó, tá umidade só, já passou umidade lá pelo Rio Grande do Norte, está no norte, tá lá na praia do Maranhão, né? Nos lençóis maranhenses que está chovendo hoje. E no restante do país, chuvas mesmo só ali na divisa entre o Pará e o estado do Amazonas. Muito que bem. Vamos agora ao boletim da Climatempo, Davi da Luz, para nós sabermos das máximas e mínimas de hoje no ar.
As madrugadas e manhãs ainda continuam com temperaturas mais amenas em grande parte do centro e sul do Brasil. Mas a partir desta quarta-feira, o destaque já volta a ser as temperaturas em gradativa elevação no sul, sudeste e também no centro-oeste. Vai ser um dia ensolarado e não tem previsão de chuva na maior parte destas regiões. Ainda pode chover de forma muito isolada em Vitória e nas áreas do oeste do Rio Grande do Sul, mas não tem previsão de grandes alertas. A chuva forte ainda segue concentrada no norte e no nordeste do Brasil. Ainda tem previsão de chuva com trovoadas em São Luís, Manaus e também na capital Belém. A maior parte da costa leste do Nordeste já volta a ter um dia ensolarado e apenas com chuva isolada e passageira. Mas as áreas do leste e sul da Bahia podem receber chuva em vários momentos do dia ao longo da quarta-feira. A máxima chega aos 25 graus em Porto Alegre, máxima de 35 graus em Cuiabá, 27 graus em Salvador e também no Rio de Janeiro. Ok, vamos lá então agora para as informações do programa Cosmos do IMET, completando e para saber como é que fica a programação que os computadores fazem para os próximos 7 dias. Roda aí, não vai ter chuva, né? Ou será que eu vou queimar a língua? Dia 25, 26, sexta-feira, 27, sabadão, vem aí à frente, bate ali no Uruguai, 28, domingo, sobe, certo, Davi? 20, ó, sobe, sobe, bem, bate ali, 29, segunda-feira, mas ela resvala no Paraná e vai embora, hein? Vai embora, não chega aqui para nós, não. 30, terça-feira, quarta, 31. Vamos repassar, Davi? Repete aí para o pessoal. Vamos ver. Preste atenção, a partir de amanhã, 25, só no litoral lá do Espírito Santo, 26, sexta-feira. 27, sábado, está na Uruguai à frente. 28, domingo, ela sobe, sabe, muito rápida pelo Rio Grande do Sul, domingo. Segunda-feira, ela entra ali, bate no Paraná, e vai para o oceano. Dia 30, terça-feira, ela vai para o oceano, não sobe, não fecha no Brasil. E 31, quarta-feira, o Brasil está todinho aberto, com seca novamente. Só que já estamos chegando na virada do setembro. Vamos ver se vem uma outra chuva e uma nova frente. Bom, podemos ver sim, viu, Davi? Vamos mostrar aí três mapas do agroclima para os próximos 15 dias. A situação, aí você fechou, eu perdi a leitura, Davi. É isso, volta aí. Dia 20, do dia 24 a 28, essa é a leitura que nós temos do prognóstico feito pela Climatempo Agroclima. Beleza. Próxima tela, próximo período, 29 a 2 de setembro, nada de chuva. Vamos à próxima, que é o que me importa. Aí, do dia 3 ao dia 7, tem uma frente subindo pelo Rio Grande do Sul, entrando ali no Paraná até o dia 7. E umidade lá no Amazonas. Portanto, amigos, até o dia 7 não tem chuva subindo. Conclusão óbvia e ululante, né? Porque nós estamos vendo, né? Beleza? E vamos acompanhando. Então, são as informações do tempo aqui no Tempo e Dinheiro.